gente, hoje eu vou fazer um vídeo diferente, pois eu vou surpreender meus fãs no Roblox. Mas Natasha, como você vai fazer isso? Eu tô aqui na página dos meus seguidores, e tá vendo que alguns aqui estão online? Eu vou entrar no perfil desses que estão online e eu vou entrar no server que eles estão jogando. Qual será a reação deles? Já comentei qual vocês acham que vai ser. Então, vamos lá que eu tô super ansiosa. E vamos lá, pessoal, porque eu já tenho minha primeira vítima, que é a Bibi Fofinha. E eu já entrei aqui no servidor dela, porque o perfil dela tá aberto. E vamos lá procurar ela. Será que ela tá aqui? Gente, ela tá por aqui. Agora quero ver, achar ela nesse servidor, né, gente? Vou dar uma olhada aqui pelo bairro. Será que é ela aqui, ó? Tô tendo uma conversa aqui. Gente, deixa eu ver. Ok. Eu acho que é ela aqui, gente. Eu acho que ela tá com o nome de Lara aqui no Brookhaven. Gente, vamos ver qual será a reação dela. Ela virou. Ela viu. Gente, eu tô muito ansiosa pra ver isso. Eu acho que ela vai surtar. Será que ela vai saber? Pera. Eita, gente, que ela sabe. Tudo bom? Ah, deu tags. O que será que ela falou? Tô curiosa. Natasha, eu mesma. Será que ela vai achar que eu sou fake? Sou sua fã. Obrigada. Vim te fazer essa surpresa. Eita, gente, que eu tô... Não tô sabendo digitar aqui. Baniram a gente da casa ali. Meu Deus. Gente, enquanto isso, a outra ali. Me adota, por favor. Gente, que fofinha. Vamos tirar print. Meu Deus, obrigada. Ai, gente, que bonitinha. Deixa eu ficar aqui do lado dela pra gente tirar uma print. Gente, eu acho que essa aqui também é fã, hein? Meu Deus, não, eu... Ok, não entendi. Gente, muito fofa. Já tivemos nossa primeira vítima, mas vamos lá que temos mais. Aqui, ó, Nath, eu sou sua fã. Um beijo pra Mel e um beijo pra Bibi. Aí, ela tirou o print. Então, vamos lá. Pessoal, agora eu tô aqui no perfil da Luna, que é uma Pepsi. Meu Deus, a skin dela. E ela tá no Murder. Eu já tô entrando aqui. Vamos ver se ela já vai me reconhecer de cara, se ela já tá na partida, se ela não tá. Que será que eu tô no server dela? Cadê a Luna, gente? Será que ela tá aqui? Deixa eu dar uma olhada. Ou será que ela tá na partida? Eu acho que ela tá na partida, hein? É, ela tá na partida, gente. A skin dela. Ela é o Murder. Eu já sei o que eu vou falar pra ela quando a partida acabar. Gente, tô muito ansiosa. Vamos esperar ela aqui, porque não adianta mandar mensagem no chat, porque quando a gente tá fora da partida não aparece. Então vamos ter que esperar. Gente, ela acabou de morrer. Não! Deixa eu escrever aqui. Poxa, Luna, perdeu. Deixa eu achar ela aqui, ó. Aqui, ó. Gente, vamos ver qual será que vai ser a reação dela, meu Deus. Será que ela tá olhando? Natasha chamando Luna, Terra chamando Luna. Ela tá parada. Será que ela tá off? Ela tava jogando até agora. Será que ela não me viu? Ai, que medo. Eu tô nervosa. Chega lá e pensa, quem que é essa? Será que essa é aquela youtuber? Ela viu. Ela virou. Essa encarada. O que que foi isso? Oi. Meu Deus. Gente, foi muito engraçado. Pera, deixa eu achar ela aqui de novo. Ali, ó, ela. Oi. Tudo bem? Eu vi você perdendo. Já chega assim, né, gente? O que será que ela tá pensando, gente? Será que ela deve estar tipo... Será que é fake? Sou sua fã. Eu tô... Ai, não... Deu tags. Ah, obrigada. Que fofinha. Gente, eu tô usando seus vídeos aqui na TV. Ai, que fofa, gente. Muito obrigada, Luna. Gente, deixa eu chamar ela pra um print. Vamos tirar uma print. Gente, muito fofinha. Deixa eu vir aqui. Deixa eu vir do lado dela pra gente tirar uma print. Eu quero um print com a Pepsi, hein? Ela falou, você conhece o... Hashtags ou não? Gente, eu não sei se eu conheço. E ela simplesmente subiu na minha cabeça. Só que tem muita gente aqui em volta pra tirar o print. Não. Vamos ver se eu acho ela de novo, gente. Ah, tem também a Sossô aqui. Um beijo pra Sossô. A gente perdeu a Pepsi. Olha lá, Pepsi. Pepsi, volte aqui pra gente printar. Aqui, bora aqui, Pepsi. Emissão do print impossível. Aí chega lá, vem o Murder e mata toda a gente, né? Imagina. Acaba com a minha surpresa. Ah! A palavra tem poder, né? Ai, gente, mas vamos lá pra próxima pessoa aqui que eu vou surpreender. Quem será que vai ser? Será que é você que tá vendo esse vídeo? Eu não sei, hein? Gente, minha próxima vítima aqui, ela é a Manuelita. E ela é tão fã que ela tá com o meu nome de Natasha e tá vestida de ET doido. Ela tá jogando Avenida Barry, que eu acho que é aquela cidadezinha. Deixa eu ver se ela tá aqui. Aqui, é a outra Natasha. E vamos ver se eu vou achar ela aqui, gente. Nossa, só que essa cidade é muito grande. Vamos ver, será que ela tá por aqui? Vai ser difícil encontrar. Muito grande esse jogo, gente. Mas, qualquer
qualquer coisa, a gente marca um ponto de encontro. Bom, eu vou ver se eu acho ela aqui, gente. Gente, depois de um tempinho vendo as conversas aqui do chat, eu acho que o pessoal tá aqui na escola. E eu acho que ela deve estar por aqui também. Meu Deus do céu, eu sou um pouco velho. Nossa, tá muito cheio aqui. Certeza que ela vai estar ali no meio. Será que vai ter mais fã ali junto, gente? Eu tô achando que sim. Eu simplesmente chegando na escola aqui de surpresa. Oi! Vamos ver, cadê ela, gente? Peraí, peraí. Eu não sei com qual nome que ela tá. Eu acho que tá o nome dela mesmo, não? Cadê? Gente, ou eu tô muito cega, ou sei lá. Eu acho que ela tá por aqui, pera. Ela tá chapando. Meu Deus, todo mundo me descobriu. Gente, eu quero achar ela. Aqui ela, gente, achei. Achei. Manu. Manu. Eu tô desesperada, Manu. Ai, o ET doido. Gente, o ET doido. Manu, vem te fazer a surpresa. Pessoal, dá oi pro vídeo. Gente, apareceu aqui o ET. Você não tá chapando a real? Sim. Meu Deus, gente, o surto. Ela até colocou a skin de ET. Quer tirar um print? Gente, muito bom. Eu cheguei aqui na escola, daí do nada eu fui atacada aqui por um monte de gente. Meu Deus. Ah, oiê. Todo mundo tá no vídeo. Olha só, gente. Eu já estou me enturmando aqui nessa escola. E é sobre isso. O surto de todo mundo. Era pra ser surpresa pra uma? Já virou a surpresa de todo mundo, gente. É sobre isso. Agora eu vou tirar um print aqui com ela, gente. Mas vamos lá, porque temos mais surpresas pra hoje. Eu tô feliz, eu conheci o ET doido, hein? Dei um beijo aqui pra todo mundo que tá nesse servidor. Meu Deus, o que é isso? A menina desmaiou! A menina desmaiou! Gente, a Melissa tá desmaiada! Gente, essa foi a melhor reação. Eu tô um pouco chocada. Mas tá tudo bem. Deixa eu perguntar, tá bem, Melissa? Eu preciso ver se ela tá bem, né? Porque ela simplesmente desmaiou aqui. Meu Deus! Tô. Ah, então tá bom. Se ela tá aqui, tá bem, tá tudo bem. A outra ali. Ai, emocionei. Um beijo pra todo mundo. Agora nós vamos ver a reação da Beatriz. Gente, já entrei aqui no servidor. Ela tá jogando Brookhaven. Bora lá procurar ela. Será que ela tá falando? Ela tá falando, então. Ela está online por aqui. Vamos dar uma olhada aqui. Gente, o que tá acontecendo? Tem polícia. Beatriz. Ela falou oi. Eita, minha nossa. O que tá acontecendo aqui? Vamos procurar Beatriz. Gente, pera. Aqui tem uma pessoa. Será que a Beatriz é essa aqui? Não sei, gente. Não dá pra ver o nome. Ela precisa falar. Socorro. Manda um oi no chat. Pra ver se alguma delas me responde. Pra ver se é a Beatriz, né? Cadê Beatriz? Beatriz, onde andas? Eu ia procurar a casa dela. Aqui, ó. Aqui, a Beatriz, ela tá como Lívia. Gente, a casa dela tá trancada. Acho que ela não tá em casa, não, hein? Mas essa chuva aqui tá ajudando a não enxergar nada. Tá, ela tá como Lívia, então. Vamos procurar alguma Lívia. Minha nossa, vai ser difícil esse aqui, hein, gente? Missão impossível aqui pra achar a Lívia. A Lívia não, a Beatriz. Ah, tá aqui! Gente, ela tá no meio da confusão. Acho que é ela aqui, ó. Ela tá de empregada. Gente, tá tendo assalto ali na casa. Aqui, ela me viu. Ela me viu. Vim salvar! Do assalto aqui. Seja lá o que esteja rolando nessa casa. Vim te fazer surpresa. Mas eu acho que tem mais gente que me reconheceu aqui, hein? A Vanessa. Eva, tudo bem? Olha que bonitinha a skin dela que ela fez aqui da historinha que eles estão. E o que tá rolando lá dentro? Não, legal que tá tendo um tiroteio ali dentro da casa da menina. E aqui fora tá como? Encontrinho. Uma coisa bem vibes. Quer tirar print? Deixa eu falar, amei sua skin. Gente, vamos ficar aqui do lado dela. E quem quiser que tirar, já aproveita. Vamos tirar. Gente, aqui ó, a polícia saindo da casa. Como eu amo o Brookhaven. Eu amo cada coisa aleatória que acontece aqui, né? Muito bom. Olha, ó, uma pessoa dando cambalhota. Gente, ai, eu amei muito a skin dela. Ficou muito fofinha. Gente, será que ela vai falar mais alguma coisa? Eu sou o Batman, do nada. Simplesmente a outra ali é o Batman. Realmente ela é o Batman. Ela tá com a roupinha. Mandar um kkk. O que ela falou? Não acredito. Pois acredite, hoje é seu dia de sorte. Pessoal, se vocês querem ter sorte também, comenta um emoji de trevo de 4 folhas aqui no comentário, hein? Meu Deus, é você mesmo? Sim! Agora que começa o surto, eles demoram pra ver assim, sabe? Te amo, acho que ela falou. Um beijo pra Gigi. Um beijo pra Manu e pra Beatriz. Gente, a próxima inscrita aqui, a próxima fã é a Wee Pink. Ela tá fazendo cosplay da base da Virgínia. E eu quero muito procurar ela nesse jogo aqui, porque... Cadê a nossa base?
Cadê ela, gente? Cadê a nossa base que tem ativos pra sua pele? Maravilhosa. Eu acho que esse aqui é um outro murder diferenciado que eu nunca joguei. Mas vamos lá, em busca da base da Virgínia, gente. Onde é que pode estar? Eu creio que não vai ser muito difícil de achar ela, né? Porque ela errou. Aqui, achei. Gente, eu não vou falar nada. Eu não vou falar nada. Ela me matou. Gente, Patão e Pink, eu confiei em você. Eu estou chorando. Calma que agora eu vou esperar a partida acabar. E a gente vai ter uma conversa da Wee Pink. Gente, cadê ela? Cadê a base da Wee Pink? Estou muito chateada que você fez isso comigo. Gente, eu quero uma resposta boa, hein, base da Wee Pink. Gente, será que ela viu que sou eu? KKKK. Gente, eu estou triste. Vim fazer surpresa e morri. Poxa. Estou chateada, hein. Gente, eu acho que ela me deve uns 10 mil Robux, hein? O que vocês acham? Meu Deus, é a Natasha. Agora que ela foi perceber. Gente, tadinha. Eu acho que ela pensou que era alguém que só com a minha skin. Socorro. O surto. Vim te fazer surpresa. Gente, agora que ela viu. Meu Deus. Ai, que ela, meu Deus. Pena pra nossa morte, senão já ia ter vingança, hein, dona das dois Pink. Ah, também tem a Leandra aqui. Um beijo. Gente, eu acho que ela tá digitando alguma coisa, hein? O que será que ela vai falar? Olá, gente, tudo bem? Eu tô chateada. Você me matou. Mas é brincadeira, né, gente? Eu não tô chateada de verdade. Eu vou ficar aqui do lado dela pra tirar um print. Não faz mal. Mas me deve 10 mil Robux, hein? Quer tirar print? Gente. Ok, já perdoei a base da Wee Pink, porque agora ela pediu desculpa e nós vamos tirar um print bem lindas. O dia que eu conheci a base da Wee Pink. Mas, gente, eu acho que deu aqui de invadir servers. Mas se vocês gostaram desse vídeo e querem mais partes, mais episódios, é só deixar o like nesse vídeo e se inscrever aqui no canal. Então compartilhe pra todos os amigos, use o Master Code Panda quando for comprar Robux ou Premium. É isso, e até o próximo vídeo. Tchau, tchau! A nova coleção da loja já é um sucesso, com estampas das músicas mais famosas do canal. E se você acha que não tem como ser mais pandino do que já é, pois você tem que conhecer ela, porque tem desde quadrinhos até moletons incríveis. Siga o Instagram, @lojanatashapanda, para ficar por dentro de todas as promoções e descontos exclusivos. Um big beijo fantástico!